Sim Notícias. Oferecimento Móveis Rimo. Seu sonho, sua casa. Ótica Veja. Há 46 anos, sua melhor visão. Centro Linhares. Cachaça Princesa Isabel. Sabor de liberdade. Olá, começa agora o Sim Notícias de hoje. Veja os destaques. 5 pessoas são presas em Rio Bananal durante operação da Polícia Civil. Síndrome de Burnet. Entenda o que é e como evitar. Os cuidados com a saúde no pós-pandemia. Palhaço Risadinha comemora 40 anos de trabalho. Projetos esportivos estão de volta na cidade. Na coluna Dia a Dia, Vinícius Batista apresenta o Muro das Lamentações. E toda sexta-feira é dia de saber aonde é o rock com Will Souza. Essas e outras notícias agora na Rede Sim TV. Essa é da Terra. Policiais civis estiveram na cidade de Rio Bananal para cumprir mandados de busca e apreensão. Ao todo, 5 suspeitos foram presos por tráfico de drogas e posse ilegal de arma de fogo. Policiais civis da 16ª Delegacia Regional de Linhares, juntamente com os policiais da Delegacia de Rio Bananal, realizaram uma operação a fim de cumprir 2 mandados de prisões e um mandado de busca e apreensão na região urbana de Rio Bananal e na região rural do município. Ao todo, 5 suspeitos foram conduzidos para a delegacia. Então nós tínhamos a esperança de capturar os 2 autores do homicídio e também apreender a arma utilizada no crime. Só que fomos surpreendidos com um sucesso muito maior da operação. Conseguimos retirar 3 armas ali da criminalidade de Rio Bananal e conseguimos capturar 5 indivíduos, uma menor e 4 maiores, dos quais, entre eles, pessoas do alto escalão do tráfico de droga lá de Rio Bananal, e conseguimos apreender também uma quantidade de droga significativa, que dá pelo menos para imputar o crime de tráfico de drogas, fica bem estampado, mas sabemos que a movimentação de droga que aquele grupo realizava era bem maior do que foi apreendido. Na operação, algumas armas foram apreendidas, o que de certa forma é bom, mas também abre uma dúvida na população a respeito de como esses bandidos têm acesso a essas armas. O bandido, ele sempre buscou se armar, mas infelizmente agora a gente está com uma situação calamitosa, emergencial, e isso faz parte do que a nossa sociedade está vivenciando no modelo atual de venda de arma, né? É difícil aprofundar aqui essa discussão, mas inegavelmente o marginal, a bandidagem, ela está muito mais armada e com armas de calibre muito mais superior do que tínhamos há 2 anos atrás, por exemplo. Neilton Silva Rodrigues e Jandição de Jesus Ribeiro eram comparsas e suspeitos de cometerem um homicídio em 6 de março deste ano. E desde então, possuíam mandado de prisão. Mas durante a operação, Jandição conseguiu fugir e agora a polícia conta com a participação da população para encontrá-lo. Mas não conseguimos, ele adentrou no matagal, realizamos buscas, mas não conseguimos capturá-lo. Lançamos a foto dele na imprensa local e agora esperamos que a população nos ajude a dar informações através do 181 ou outras formas que nós temos, como a própria visita da delegacia. A sua identidade vai ficar restringida apenas para os servidores da delegacia e é a oportunidade que a população de Rio Bananal e região tem de melhorar nossa segurança, ajudando a polícia através do 181. Existe um palhaço com um rosto bem familiar entre os linharenses. Nós estamos falando do palhaço Risadinha, que há mais de 40 anos vem trazer não só alegria, mas também conscientizar as crianças e adolescentes sobre assuntos sérios e importantes, como drogas e álcool. E na próxima semana ele tem apresentação especial aqui em Linhares. Confira. Um palhaço que é paulista, mas já adotou Linhares como terra natal do coração. Graças a meu bom Deus, eu já estou assim, um filho de Linhares.
Há 37 anos eu retorno ao local onde eu tive a honra, a oportunidade de fazer o meu primeiro espetáculo circense aqui na terra dos capixabas, que é aqui em Linhares, que é aqui na Casa de Deus. Há 37 anos eu tive esse privilégio de iniciar o meu trabalho aqui. Embora seja bem-humorado e goste de fazer as pessoas rirem, o palhaço é um pouco diferente e sabe a hora exata de falar sério, principalmente quando o assunto é afastar os jovens do mundo das drogas. Há 16 anos eu tenho levado esse trabalho para as crianças, os jovens e adolescentes. Consegui chegar no adulto, é um trabalho de prevenção às drogas, prevenção contra a pedofilia. E graças ao meu bom Deus, esse trabalho ainda não parou, só deu uma pausa devido à pandemia, mas graças a meu bom Deus, aos poucos nós estamos voltando de novo com esse trabalho. Após tanto tempo na cidade, o palhaço retorna onde tudo começou. E a apresentação, dessa vez fora do picadeiro, já está marcada. E eu tive a honra de ser convidado para me apresentar aqui, onde eu iniciei há 37 anos atrás, pelas catequistas e também pelo padre Devaldo e também para a coordenadora da catequese, para mim fazer esse trabalho com as crianças aqui e trazer um pouco desse projeto para as crianças, que é o meu projeto de prevenção às drogas. E como os tempos são outros e é bem difícil viver apenas da arte, o palhaço se vira como pode para se manter. Além de fazer aquilo que o palhaço mais gosta, de levar alegria, de levar entretenimento para as crianças, fazer mágicas, hoje o palhaço também ele é um comerciante. Tá? Hoje o palhaço está vendendo os produtos, tá, para perfumar o carro, quarto. Tá? Aqui tem, ó, isso aqui é para carro, pendurar o carro. Continua ainda com as canetinhas, chaveirinho, a jujuba. Então o palhaço ele ainda continua ainda com essas outras alternativas para aumentar a renda, porque as contas não param de chegar. Vamos ver agora como fica o tempo para este sábado em todo o estado. O sábado será de sol forte e sem chuva. Linhares com mínima de 21 e máxima de 33 graus. São Mateus, mínima de 17 e máxima de 34 graus. Colatina, mínima de 22 e máxima de 30 graus. E Vitória, mínima de 21 e máxima de 31 graus. Você vai ver a seguir, Síndrome de Burnet. Saiba o que é e como evitar. Estamos de volta com o Sim Notícias de hoje. Você sabia que excesso de trabalho e o estresse gerado no dia a dia de um trabalhador pode ocasionar um transtorno psicológico conhecido como Síndrome de Burnet? E que ela é reconhecida como uma doença ocupacional? Pois é, a Nariane é quem traz mais informações sobre este assunto. Boa noite, Nariane. Olá, boa noite. Pois é, profissionais alegam crescimento no número de atendimentos em pacientes diagnosticados com a síndrome, que foi incorporada à lista das doenças ocupacionais reconhecidas pela Organização Mundial da Saúde. O dia a dia de um trabalhador é cansativo. São horas de trabalho, trânsito e pouco descanso. Fatores que podem acabar gerando uma carga alta de estresse. Em janeiro desse ano, de 2022, a gente teve um marco fundamental, que ela entrou para o rol das doenças ocupacionais. E talvez esse seja o momento em que a gente mais está se falando sobre burnout, tanto pelo aumento da prevalência, quanto também pela maior responsabilidade que as empresas estão tendo com esse quadro. Desânimo, crise de ansiedade, pouco rendimento. Sintomas que podem fazer a diferença na hora do diagnóstico. Segundo a Associação Internacional de Gestão e Estresse, 32% dos funcionários estão sofrendo com esgotamento no ambiente de trabalho.
Síndrome de burnout ou síndrome do esgotamento é um estado de tensão emocional e estresse provocados por condições de trabalho desgastantes. Quando não tratado, o quadro pode se agravar para uma depressão profunda. A gente tem três grandes categorias assim, que vão caracterizar o burnout, que é a exaustão emocional, e isso não necessariamente apenas no ambiente de trabalho, porque quando tem uma exaustão emocional, aquilo acaba generalizando. Então, a pessoa está ali exausta, ela vai ter menos paciência com o filho, ela vai ter menos prazer em outras atividades da vida, e às vezes as coisas até se misturam muito. Essa é uma categoria. Outra categoria é o cinismo e desapego. Quando a gente fala cinismo, é uma certa indiferença que a pessoa começa a ter com as pessoas com quem ela tem que lidar no trabalho. Então, ela já fica um pouco menos sensível às dores que a pessoa está trazendo para ela, né? Ela fica mais indiferente mesmo. E a outra categoria é a baixa produtividade. Então, a pessoa começa a render menos no trabalho, ela fica mais pessimista com o próprio desempenho, com os projetos que ela precisa realizar. Então, essas são as categorias, a gente consegue mensurar isso, né? Tanto de forma objetiva, no âmbito de uma triagem, e na consulta a gente consegue esmiuçar isso e estabelecendo essas relações causais. É preciso ficar atento aos sintomas. Segundo Thalita, o investimento na saúde emocional dos funcionários podem trazer benefícios. A princípio, pode até assustar quem é empresário. Mas no final das contas, eu como profissional de saúde e também como empreendedora, eu vejo como um ganho para todo mundo. Porque a partir do momento que a empresa se responsabiliza por isso, né, e pega mesmo ali como uma estratégia de prevenção, você acaba que melhora a vida de todo mundo, né? Se você investe em saúde mental, e você aumenta a produtividade da sua empresa também. Então, todo mundo sai ganhando a partir do momento que a gente oficializa algo que já existia, no final das contas. Após o diagnóstico, o tratamento deve ser iniciado imediatamente. Cuidar da saúde mental hoje é fazer com que a vida continue funcionando. Né? A importância disso no âmbito de uma empresa é fazer com que sua empresa continue em pé, com que você tenha funcionários produtivos, satisfeitos, trabalhando. No âmbito pessoal, é fazer com que você veja sentido na vida, com que você tenha um bom relacionamento consigo mesmo, com os outros. Então, eu diria assim, né? Eu sempre digo que a gente acredita muito que a gente consegue promover a paz no mundo através da promoção da saúde mental. Quando a gente tem pessoas saudáveis emocionalmente, a gente tem relações melhores e a gente consegue viver num mundo mais harmônico. Bom, e aqui no Brasil, o trabalhador diagnosticado tem direito a 15 dias de afastamento remunerado. Acima deste período, receberá o benefício previdenciário pago pelo INSS, o auxílio-doença acidentário que garante a estabilidade provisória, ou seja, este indivíduo não poderá ser dispensado sem uma justa causa nos 12 meses após o seu retorno. Fique atento aí aos seus direitos, hein? Por hoje é só. Eu volto aí no Estúdio Linhares. Uma boa noite, um bom final de semana e segunda-feira estou de volta. Dona Ariane, até a próxima segunda-feira. Vamos ver como fechou o dia o mercado do café. O Arábica tipo 6 fechou o dia a 1.195. O Arábica tipo 7, 1.072. Já o Conilon tipo 7 fechou o dia a R$ 761,00 a saca. E chegou a hora de falar de esportes. Por causa da pandemia do coronavírus, diversos projetos esportivos foram suspensos aqui em Linhares. Mas graças à vacinação, o dia a dia tem voltado ao normal. Com isso, os projetos estão voltando e a população pode participar. Uma boa notícia para os linharenses. As clínicas esportivas, que oferecem várias atividades para as crianças e adolescentes, voltaram a funcionar normalmente em vários bairros da cidade. Depois de um longo período aí vasto da pandemia do Covid, agora estamos retornando com as atividades das clínicas esportivas em várias modalidades, né, seja no futsal, futebol, vôlei, handebol, canoa havaiana. Enfim, são diversas modalidades esportivas e clínicas que estão sendo realizadas nos bairros de Linhares. São mais de 700 alunos matriculados
em modalidades diversas e alguns atletas já vêm trazendo bons resultados para o município. Final de semana passado, o projeto lá do Farina Taekwondo, representando o Linhares, trouxe 16 medalhas, né? Sendo 16 de ouro, 3 de pratas e 1 de bronze. Para participar do programa é fácil. Os pais dos alunos devem comparecer às clínicas. E é só chegar no projeto, procurar o coordenador, né, o professor que está responsável pelo projeto, e assim fazer sua inscrição. Aí essa criança será referenciada na secretaria, onde nós teremos fazer um trabalho agora de também um projeto que se chama integrar com outras ações através da assistência social, da saúde, da cultura, da segurança pública. E os investimentos no esporte não param por aí. Vários complexos esportivos estão passando por reformas. Só esse ano nós já entregamos as reformas do ginásio poliesportivo do Baixo Quartel, do Quartel de Cima, agora também da comunidade de Nova Esperança. E agora nós estamos iniciando aí também aqui no complexo esportivo do BNH, também em Bebedouro. Enfim, estamos avançando. E aqui no Interlagos temos mais um campo que também passa por reformas. O popular Campo do Vasquinho. Ele será o palco da final do Torneio do Trabalhador. E neste domingo conheceremos o campeão. O Campo do Vasquinho também está recebendo as suas reformas devidas, né? Que é palco da final, da grande final aí do 1º de maio, após 2 anos de pandemia. Esse ano foram 88 equipes inscritas que participaram do evento, do campeonato, sendo mais de 1.500 atletas inscritos. Então sobraram esses 16 campeões aí das fases preliminares e agora vamos fazer o mata-mata para ver quem será o campeão da Torneio Trabalhador 2022, que será realizado agora dia 1º no Campo do Vasquinho, no bairro Interlagos. Aproveito aqui para convidar todos a participar dessa grande festa. Segundo o secretário, várias novidades virão no futuro próximo e o linharense não tem mais desculpa para não praticar esportes. Também fazer um convite, agora mesmo a gente vai estar lançando aqui o Circuito Linharense de Vôlei e Futevôlei, que será realizado aqui, estamos vendo aqui nessa praça do BNH ou está no Três Barras. Você vai ver a seguir a coluna Dia a Dia e a agenda de final de semana. Estamos de volta com o Sim Notícias de hoje. Em passagem por Linhares, o jornalista Felipe Lemos, que hoje é pré-candidato a deputado federal, esteve nos estúdios da Rede Sim e falou sobre esta nova etapa em sua vida. Foram 16 anos trabalhando no jornalismo, entendendo todas as demandas do povo capixaba, das comunidades, isso de norte a sul, porque a gente tinha uma área sempre de cobertura muito grande, e ali, principalmente na Grande Vitória, entendendo as demandas de cada comunidade. Eu falo que foram 16 anos fazendo política não institucional, trabalhando por pessoas que eu não conhecia, mas que tinham ali suas demandas, suas necessidades, calçando ruas que eu nunca fui, que eu nunca passei por lá, mas ajudando e batalhando por essas pessoas, batalhando por vagas em unidades hospitalares, que as pessoas precisavam de atendimento, precisando de internação. Eu digo que foi uma luta muito grande. O trabalho do jornalista é um trabalho social. E eu fiz esse trabalho durante esses 16 anos. Ampliar, ter a possibilidade de ampliar essa rede de ajuda é fantástico. E foi o que principalmente me motivou para ir para um novo projeto, uma nova trajetória. E ele falou também como pretende atender as demandas da comunidade capixaba, já que por tantos anos acompanhou de perto muitas delas. Então, educação de base é um desafio muito grande. Geração de emprego e renda também é outro desafio muito grande, pois há um empobrecimento da população. Hoje a gente tem aqui no estado quase 400 mil capixabas que vivem abaixo da linha de pobreza, ou seja, ganham menos de R$150 por mês. Não tem dinheiro para colocar comida na mesa. Então a gente tem que trabalhar muito, não só por essa população, mas por essa população também. É gerar oportunidade. Geração de emprego e renda é gerar oportunidade das pessoas terem o seu crescimento, da população conseguir caminhar com suas pernas e ter dignidade. Então essas são algumas linhas de trabalho, porque tem muito mais. E nesse momento, o que eu estou fazendo ao viajar os 78 municípios do estado é ouvir a demanda. Principal é ouvir a demanda e levar isso para poder trabalhar, se a população assim entender que eu devo seguir. E hoje é dia da coluna Dia a Dia com o jornalista Vinícius Batista. Assim como na semana passada, ele está em Jerusalém e traz hoje mais uma curiosidade sobre o local. Vamos conferir.
E nós seguimos preparando o nosso programa sobre a Terra Santa e eu estou aqui no Muro das Lamentações, um lugar sagrado para os judeus, por isso que para ir lá perto a gente já tem que colocar, ó, tive que colocar o meu quepá. Eu vou conversar aqui com o nosso guia, o Yuri. Yuri, explica pra gente por que que o Muro das Lamentações é tão sagrado para os judeus. O Muro das Lamentações é sagrado para nós os judeus porque o Santo dos Santos, Kodesh HaKodeshim, o Espírito Santo de Deus, está aqui e não mudou de lugar desde a criação do mundo. Por isso que nós, os judeus, nós chegamos até aqui e é o lugar mais perto que nós temos ao templo sagrado dos judeus, que era antigamente. Está dizendo do templo construído pelo rei Salomão, depois reconstruído por Herodes. Esse muro é o lugar mais perto do local mais sagrado daquele templo, é isso? Exatamente. O Muro das Lamentações é o lugar mais sagrado que tem do Muro das, do Santo dos Santos. Do templo antigo que foi feito pelo onde que os levíticos entraram e ofereceram o sacrifício para Deus. Agora, Yuri, explica para mim também, esse muro, ele é todo original, ele é de que época? Quem ajudou na construção desse muro? Então, quem começou com essa construção era o rei Herodes. Depois do rei Herodes, a gente pode mencionar os muçulmanos, a época dos muçulmanos, Elomar e século 7 e todos os demais, todos os líderes muçulmanos que passaram por aqui. E também dele, e também, aliás, a gente pode mencionar também os otomanos do século 16 que vieram e construíram toda essa, completaram a altura dessa muralha aqui. Ok, Yuri, muito obrigado. A gente continua andando aqui pela Terra Santa e mostrando esses lugares. E tudo isso você vai ver no nosso programa, o Rede Sim pelo Mundo, que nós estamos preparando aqui direto da Terra Santa. Eu sou Vinícius Batista, direto de Jerusalém, para o Rede Sim pelo Mundo. A gente segue acompanhando essa jornada na próxima sexta-feira. E para encerrar, vem aí o Will Souza com a agenda do que vai agitar o final de semana. Fala, minha galerinha massa! Sextou com S de sucesso e de sim! E o pai veio todo estiloso com esse look da Meirelles Modas pra te dizer aonde é o rock. Começando nessa sexta-feira, no Barril, a festa promete ser bem animada, com DJ RD de São Mateus, Gabriel Sabadim e o pagode de Ricardo Guilherme. Ainda na sexta, o rock acontece no Let's, com o evento São Bowl. São três atrações: Grupo Explode Samba, Felipe Ribeiro e DJ Igor Lemos. A festa começa a partir das 21 horas. Já no sábado, eu trago uma excelente dica para quem gosta de pagode. O grupo Samba da Hora se apresenta no Recanto VIP, no bairro Interlagos, a partir das 20 horas. Já no domingo, a diversão começa no Recanto Alegre. Tem piscina, comida boa e música ao vivo com o cantor Fernando Ferreira. E para fechar com chave de ouro, o nosso domingo tem o Pagodão do Trabalhador, lá na Casa do Espeto, no Interlagos. Se apresentam por lá Ricardo Guilherme, banda Quebre Samba e DJ Debate. E aí, depois de tudo isso, você vai ficar em casa? Claro que não! Bom final de semana a todos e eu volto para te dizer aonde é o rock. Essa edição do Sim Notícias fica por aqui. Obrigado por seu carinho e audiência. Participe através de nossas redes sociais. Rede Sim TV. Essa é da Terra.